termo país está um pouco equivocado, tá gente? Então, me perdoem, aqui seria território ou povo, né? Então, se a arca cumpria originalmente uma função de paládio, né? Ou seja, ela era, designavam no mundo antigo uma estátua sagrada, o edifício que abrigava uma estátua, então a arca, ela era um tipo de santuário que abrigava Javé, e materializando a presença de Javé durante a guerra, parece lógico que a arca apareça também no livro de Josué. Aqui, entretanto, a função original da arca parece ter mudado e a gente tem que prestar atenção nisso. Na história da travessia do Jordão, Josué 3 e 4, a arca é relacionada sobretudo aos sacerdotes que a transportam e parece mais como um objeto litúrgico semelhante ao papel que ela tem no livro de Crônicas, que são textos posteriores. Em Josué 3, e 4, é enfatizado que a arca é transportada pelos sacerdotes, os Kohanim, ao passo que, em Crônicas, é tarefa dos levitas. Então, veja que coisa interessante quando a gente começa a prestar atenção nessas é, diferenças. Quem está, quem é responsável por carregar a arca nesse contexto, nesse trecho especificamente, qual é o, a função que ela tem? E, e aqui no, no canal, lembra? Tem o curso do livro de Josué, na playlist Livro de Josué. E também no curso Zacarias, A Expulsão da Deus e o Silenciamento Profético, eu faço a relação da datação de Josué. É importante que a gente saiba que existe a grande possibilidade de que os textos de Josué sejam pós-exílicos. E essa relação. É, da, da arca com os sacerdotes, pode ser uma indicação também disso, tá bem? A maior parte dos comentaristas concordam que os versículos que mencionam a arca não pertencem à história original da travessia do Jordão. De acordo com Biberstein, o relato original de Josué 3 e 4 contém apenas no capítulo 3 os versículos. É, 1, 5, 13 b, 14 a e 16. Então, veja, gente, que quando uh, se vai fazer uma análise mais aprofundada a partir da língua e contexto originais do texto, é, é possível perceber que até dentro de um único capítulo existem versículos mais antigos e outros mais um, recentes. também tá Então, uh, olha lá o, o texto. De manhã bem cedo, Josué e todos os israelitas partiram de Sitim e foram para o Jordão, onde acamparam antes de atravessar o rio. Josué ordenou ao povo: santifiquem-se, pois amanhã o Senhor fará maravilhas entre vocês. E represada, daí vai ter a. a, a e as águas formarão uma muralha. Então eu só pulei um texto, um trechinho ali, para dar ênfase em outra questão. O povo desmontou o acampamento para atravessar o Jordão. Então a correnteza que descia parou de correr e formou uma muralha a grande distância, perto de uma cidade chamada Adã. E as águas que desciam para o mar de Arabá, o mar salgado, escoaram totalmente. E o povo atravessou o rio. Em frente de Jericó. Tá? Essa reconstrução minuciosa do texto bíblico, né, que poderia ser o texto original, deixará alguns leitores céticos, mas podemos presumir que ele esteja correto ao afirmar que tanto a arca quanto os sacerdotes que cuidam dela não pertencem à narrativa original. Então, veja que aqui foi feita uma reconstrução. Uma reconstrução retirando o que pode não ter sido parte do texto original. Na verdade, esse relato da travessia não é uma história de conquista, mas de passagem. E é importante que a gente tenha em mente que essa é, esse trecho não deixa de lembrar né, a travessia do mar em Êxodo 14, a, do Mar Vermelho. Então, você vê o eco aqui. Só que nesse momento, a arca teria feito parte desse texto. Beleza?